Fala, Tricolor! Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou o Rafael Jardim, esse é o canal Mundo SPFC. E como eu sempre digo, se por acaso é a primeira vez que você está passando por aqui, eu te convido a se inscrever, tá certo? Para que você receba aí todos os vídeos do canal, todas as opiniões, comentários e outras coisas que a gente posta aqui também, tá certo? Segunda-feira começando, semana, né? Começando, na verdade. Então, já desejo a todos uma ótima semana, muito sucesso aí no trabalho, muita paz. E lembrando que o São Paulo tem jogos importantes essa semana, depois de mais um resultado ruim, né? Perdemos aí para o Botafogo na estreia do Campeonato Brasileiro. São Paulo tem dois importantes jogos nessa semana. Joga terça-feira, amanhã, pela Sul-Americana, contra o Cabello, que é um time venezuelano. E no sábado já tem aí uma primeira, acho que uma primeira não, né? Uma segunda final, um segundo jogo de 6 pontos pelo Campeonato Brasileiro, onde pega o América no Morumbi, sem dúvida precisando vencer, né? Porque se não ganhar, serão 2 jogos sem vitória no Campeonato Brasileiro, e aí a coisa vai ficando difícil, o psicológico vai comprometendo, e aí a gente já sabe onde termina isso. Mas o tema do vídeo hoje não é os jogos do São Paulo. O tema do vídeo hoje é Alexandre Pato, o atacante Alexandre Pato, que muita gente, muitos torcedores do São Paulo, se você está em algum grupo do São Paulo, seja WhatsApp, seja Facebook, enfim, qualquer um, ou mesmo conversando com os amigos, você certamente ou falou ou ouviu alguém comentando sobre que seria interessante voltar, dar uma oportunidade, né, para o Alexandre Pato voltar a vestir a camisa do São Paulo. Ele já está se recuperando no Refis há algum tempo, eu acho que desde o ano passado. E ele, né, rescindiu o contrato lá nos Estados Unidos. Rescindiu não, né, acho que terminou o contrato dele nos Estados Unidos. E aí ele completou o tratamento no Refis, no São Paulo. E agora está em busca de um novo clube para jogar. E ele não esconde ninguém que a preferência dele sempre foi o São Paulo, né? E aí vem a dúvida, né? Muitos torcedores do São Paulo defendem, muitos são contra, por N motivos. Eu acho que todo mundo tem argumento interessante para dizer se deve ou não dar essa oportunidade para o Pato novamente. Então, o tema do vídeo é justamente esse. Eu vou dizer por que se eu defendo ou não a volta do Alexandre Pato. Mas antes eu vou contextualizar a minha opinião. Quando o Pato vem para o São Paulo na primeira vez, eu já não lembro o ano, eu acho que é 2014, não lembro. Naquela troca do Jadson com o Corinthians, né? Foi o Jadson, veio o Pato. Eu fui contra, porque o Pato estava numa fase muito ruim no Corinthians. Ninguém duvida da capacidade do Pato. Mas ele vinha, né, numa má fase ali no Corinthians há bastante tempo, e eu achei que aquilo não ajudava, não ia agregar em nada a vinda do Pato para o São Paulo. Bom, e eu fui surpreendido. Eu não vou dizer que eu estava errado, porque o histórico do Pato no Corinthians me mostrava que não, já dava um indício de que a coisa não ia funcionar, mas felizmente acabou funcionando. Ele fez bastante gol pelo São Paulo, deu assistência, se identificou com o clube e com a torcida. Termina aquele acordo do São Paulo com o Corinthians, ele tem que voltar. Depois o Corinthians foi para a Europa, enfim, rodou aí por bastante lugar. Vai para a China, se eu não me engano, e de lá volta para o São Paulo de novo. E nesse momento eu defendi, já pelo que ele tinha feito na primeira passagem, defendi que ele voltasse a ter uma oportunidade do São Paulo. E na minha concepção, eu acho que ele foi bem nessa segunda passagem. Eu acho que ele não fez tantos gols, nem deu tantas assistências como na primeira vez, mas cumpriu seu papel ali. E aí ele sai do clube. Eu não lembro exatamente com quem que ele teve problemas, mas ele acabou não estava tendo oportunidades com o treinador na época. Não me recordo se era o Diniz, não lembro. E aí ele deixa o clube e abre mão de tudo que ele tinha para receber, uma multa milionária, e vai para os Estados Unidos. Bom, o fato é que agora Alexandre Pato está disponível no mercado e o São Paulo vive uma fase muito ruim. Então, por esses motivos que eu vou explicar agora,
Eu sou totalmente favorável que o São Paulo dê uma nova oportunidade ao Alexandre Pato, claro, mediante algumas condições, né? Então vamos lá, por que que eu acho que Alexandre Pato deve voltar ao São Paulo? Em condições normais de um clube que está tentando se reconstruir, de um clube que tem planejamento, de um clube que sabe o que quer, de um clube, enfim, de um clube bem organizado e bem administrado, não deveria voltar. Porque o Alexandre Pato representa um passado de São Paulo, jogadores com salários altos, que às vezes não, por alguns jogos, acabam não rendendo aquilo que o clube espera. Apesar do Pato, na minha opinião, ter ido bem em São Paulo, ele oscila bastante. Então, assim, na teoria não era o certo. Acontece que na situação que o São Paulo está, ter um Alexandre Pato é luxo, é uma virtude para o São Paulo. Porque o São Paulo encheu o elenco de jogadores que, se somados ali, principalmente jogadores do ataque, não dão um Alexandre Pato. Então você tem jogadores que foram solicitados pelo Rogério Ceni, outros que a diretoria se intrometeu e resolveu trazer por oportunidade de negócio, como se o São Paulo fosse um vendedor de banana, comprando banana barato para vender e ganhar lucro em cima da banana. Diante da falta de qualidade dos jogadores do São Paulo, eu acho que o Pato poderia ter essa oportunidade novamente. E tem um detalhe também que a gente, assim, vem dando muito azar com contusões, né? Então agora, veja, para essa semana a gente já tem o Calleri, mas o Eriksen parece que está contundido. O Luciano é dúvida para os jogos dessa semana, porque se machucou no sábado contra o Botafogo. O Pedrinho teve o um problema na justiça. Aí você tem o Rato, que também não é lá essas coisas. Você tem o David, que também se machucou, mas também não é lá essas coisas. Então, assim, diante das circunstâncias, da falta de qualidade dos nossos jogadores, e desses jogadores também estarem machucados, eu acho que o Alexandre Pato pode agregar. É evidente que um contrato agora com o Alexandre Pato não seria feito nas mesmas condições que foram feitas nas outras duas passagens, né? O Alexandre Pato agora, você não pode assinar um contrato com o Alexandre Pato dando R$ 500.000 para ele de salário, independente se ele vai jogar, se ele não vai jogar, se ele vai se recondicionar fisicamente, se ele vai fazer gol, se ele vai dar assistência. Eu não sei se o termo certo é contrato de produtividade, mas para que todo mundo entenda, ele precisa de um contrato de produtividade. Precisa ser um salário bem mais baixo, e com pagamentos extras por gol, por assistência, por jogos jogados, entrando em campo efetivamente, porque aí o São Paulo diminui, minimiza a chance de riscos nessa nova contratação, né? Então, se por acaso o Pato não der certo, você vai ter ali um salário, você está pagando um salário que você pagaria um jogador, a um David da vida, a um Wellington Rato da vida. É mais ou menos isso que eu estou propondo: um salário de David para o Alexandre Pato, mais premiações ao Pato que o David não tem. Né, mediante, evidentemente, como eu já expliquei, por rendimento. E é isso. Eu acho que, assim, na situação que o São Paulo está hoje, na minha opinião, eu já disse isso em outros vídeos, com risco de rebaixamento, com a torcida muito desconfiada com o time e com a comissão técnica, a comissão técnica que não confia nos jogadores, os jogadores que não confiam na comissão técnica, eu acho que o Alexandre Pato pode contribuir. É um cara, né, que, pelo que a gente sabe, apesar desse problema, assim, de meio desligado e tal, dorme um pouco nos jogos, é um cara bacana de grupo, é um cara que não causa problemas, que respeita as ordens, que respeita a hierarquia. E a gente sabe que o nosso treinador tem um problema, problema não, né, mas ele exige muito isso dos atletas. Então eu acho que isso o Alexandre Pato não vai trazer de problema. E eu acho que dá para arriscar. Dá para arriscar. Eu acho que seria um fator motivacional para a torcida também, de você contar com um jogador com o nome de Alexandre Pato, porque quando você olha para o elenco do São Paulo hoje, sinceramente, dá vontade de chorar, né?
Não tem um único atleta ali, pelo menos do meio para frente, que você vá para o estádio apostando que esse cara possa fazer alguma coisa hoje. Para não ser injusto, só o Calleri. Mas quando eu não cito o Calleri é porque nem mesmo o Calleri é tão assim, te dá tanta esperança assim, de que possa sair alguma coisa. E porque o Calleri, como ele é centroavante, ele precisa muito da participação dos meias. E a gente também não tem meia, então eu não consigo nem ir para o estádio hoje tão esperançoso assim no Calleri. Agora, quando você pensa num ataque Alexandre Pato e Calleri, a coisa já muda, né? Você vai um pouco mais animado. Eu acho que isso pode ser esse fator motivacional que eu estou falando para a torcida. Agora, sim, além dessa questão de um contrato bem alinhado, minimizando riscos para o São Paulo, a gente também tem que ter noção que o Alexandre Pato está parado desde o final do ano passado. Ele não joga, está só em recondicionamento físico, acho que em fisioterapia. Então, mesmo que o Alexandre Pato assinasse hoje, ele provavelmente só iria começar a jogar com ritmo de jogo, acho que lá para o segundo semestre. Mas se você pensar, é mais ou menos um momento onde o São Paulo ali vai estar decidindo como que a gente vai terminar o ano. Se a gente vai terminar o ano aí olhando um pouco para cima na tabela, pensando numa Sul-Americana, meu Deus, que faz, ou numa pré-Libertadores, ou com medo de rebaixamento. Então você pensa ali, na pior das hipóteses, o São Paulo, perdão, tá ali pensando em correndo risco de rebaixamento. Você tem o reforço do Alexandre Pato, pelo menos para agregar em alguma coisa. Então é isso, assim, não dá para eu defendo a volta do Pato, né? Parece que por informações da imprensa esportiva, se eu não me engano, é de um repórter da Jovem Pan, eu esqueci o nome dele agora. O jogador e o clube vão sentar essa semana para conversar diante de todos esses problemas que eu citei, principalmente o de contusão, e também pela falta de qualidade do elenco, né? A diretoria tem consciência disso. E também pelo desejo do jogador jogar no São Paulo, como ele mesmo já deixou muito claro, as duas partes vão conversar essa semana, buscando um entendimento, buscando um salário, buscando um contrato adequado para as duas partes, para que, quem sabe, Alexandre Pato volte a vestir a camisa do São Paulo pela terceira vez. Não é o salvador da pátria, não vai resolver todos os nossos problemas, mas, no português claro, eu acho que piorar não vai, né? Para quem gasta 20 milhões de reais por mês, 200 milhões, 220 milhões por ano, ou 100% da nossa cota de TV com salário de jogador, para jogador ruim, para jogador que não agrega nada, eu acho que um salário aí, eu não vou falar em números, mas um salário mais ou menos ali na média do que os outros jogadores estão ganhando hoje, não vai ser esse o problema do São Paulo. Tá certo? Então é isso. Se você chegou até o fim desse vídeo, eu te agradeço bastante. Se você gostou do vídeo, eu peço que você dê o like. Se você não é inscrito, eu peço que você se inscreva. E sempre o mais importante, comente, né? Diga aí se você acha que tá na hora de Alexandre Pato voltar para o São Paulo, se você acha que não, que já era, que passou o momento dele, que o São Paulo precisa seguir seu caminho, pensar em reestruturação, enfim, se você acha que Alexandre Pato não deve voltar para o São Paulo, é só comentar, tá certo? Muito obrigado, um forte abraço e vamos, São Paulo!